Pronto aí, gente, já está pintado já, ó. É de vermelho. Aí como é que ficou, ó. Ficou bonito o vermelho. Tá vendo aí? Esse é o trabalho. Tá vendo? Dá pra ver o reflexo aí da pintura aí, ó. E não terminei ainda, tá? Isso aqui não tá terminado ainda não. Falta terminar. Só apliquei aí 3 mãos de tinta e já tá desse jeito já. Eu preciso corrigir alguns defeitinhos aí que tiver pra finalizar. Beleza?